style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy. E aí, galera? Vou compartilhar com vocês mais um mod bacana aí, que é o Gomu Gomu no Bazooka. Então, vocês instalem tudo aí direitinho, adicionem o arquivo dentro do GTA3.img e o arquivo dentro da pasta Cleo, e já era. Então, selecione aí um skin de Luffy, do jeito que você quiser, por exemplo. Após instalado o mod, vocês segurem a tecla Space, do teclado aí, a barra de espaço, né, o que dá espaço, e aperte a tecla B. Então, vamos lá. Segure Space e aperte a tecla B de barco. E tá aí, galera. Beleza? Se quiser mais um poderzinho bacana aí de lança, só adicionar aí ao seu GTA San Andreas. Beleza? Então, fui!